E aí, os caras, tudo bem com vocês? Sérgio Freitas aqui para mais um vídeo. E nesse vídeo de hoje eu vou trazer análise para os jogos de hoje que acontecem aí nessa quinta-feira, dia 30 de julho de 2020. Tem jogos do Campeonato Paulista, tem jogos do Campeonato Pernambucano, jogos do Campeonato Catarinense também. Antes de eu passar as análises para vocês e sugestões de apostas, quero pedir que vocês deixem um like, deixem o gostei aqui no vídeo, se inscrevam no canal também. Estamos muito próximo de bater a marca de 8 mil seguidores. Conto com a ajuda de vocês, hein? Vamos lá então. Nós temos aqui o primeiro confronto de hoje, acontece às 19 horas. É o Red Bull Bragantino contra a equipe do Corinthians. Esse jogo aí é um jogo muito interessante, né? Porque o Bragantino, apesar de ser uma surpresa, assim, todo o investimento que foi feito a partir do ano passado pela Red Bull, subiu da Série B para a Série A, mas também fez um Campeonato Paulista muito bom, mas não é uma equipe muito tradicional no futebol paulista, né? O Bragantino era, assim, mas não brigava na ponta todos os anos. E agora, com o investimento da Red Bull, né, a tendência é que brigue lá em cima pelos títulos do Campeonato Paulista, também no Brasileirão. E agora nós temos o Corinthians também, que estava um pouco mal no início do ano e conseguiu dar a volta por cima, ganhando seus dois últimos jogos contra o Oeste, ganhou contra o Palmeiras. Conseguiu ali ter a sorte, né, do Guarani perder os seus últimos dois jogos. Então o Corinthians, surpreendentemente, acabou passando de fase e vem para esse jogo com confiança, né, depois dos resultados positivos. E aí nós temos aqui odds para esse jogo bem equilibradas. Se a gente for lá na 188bet, nós vamos encontrar aqui o handicap zero para os dois lados, só que o handicap zero com odd mais baixa para o Bragantino do que para o Corinthians. E aí, o mercado está acreditando que o Bragantino tem um leve favoritismo aí. Tem a melhor campanha, mas eu acho que quando chega nessa fase final, né, é muito o peso da camisa, é muito o time tradicional que acaba se sobressaindo. E eu acredito que esse jogo pode pesar nisso, apesar de que o Corinthians não está jogando tão bem. Nós temos um handicap zero para o Corinthians com odd de 2,09. Eu vejo valor nessa odd, né? Se o mercado chegar a subir um pouco mais, talvez até entregam mais 0,25 pro Corinthians, e aí é que eu vejo valor mesmo. Mas por enquanto eu acho que vale colocar meia unidade aqui no handicap zero do Corinthians a 2,09 lá na 88bet. Eu vejo valor nessa entrada, beleza? No Campeonato Pernambucano, nós temos aqui o duelo do Salgueiro contra o Afogados. O Afogados conseguiu vencer o Retrô e passar de fase. Salgueiro, na última partida, acabou poupando jogadores e vem para essa partida totalmente descansado, né, o que favorece a equipe do Salgueiro. Outro ponto que favorece a equipe do Salgueiro é o fato de que Salgueiro é muito longe, né? O Afogados da Ingazeira teve que viajar bastante aí para chegar lá no estádio do Salgueiro para jogar essa partida, então pode sentir um pouco o cansaço físico. Esses dois fatores fazem pesar um pouco ali o lado do Salgueiro, que vem descansado, que o seu estádio é um pouco longe, faz com que o Afogados tenha um desgaste da viagem. Mas o time do Afogados é muito bom. Eu gosto muito desse time do Afogados. Inclusive, na última rodada, eu peguei uma aposta na dupla chance do Afogados, né, em cima do Retrô, e ele venceu a partida. E agora o mercado está oferecendo mais uma vez o menos 0,5. Eu acho que esse time do Salgueiro, um pouco parecido com o time do Retrô, acho que o nível é quase o mesmo. Mas é como eu falei, aqueles dois pontos do desgaste físico, do cansaço, podem pesar nessa partida. E o Salgueiro se sagrar, passar de fase aqui, passar para a final mais uma vez. Passou em 2015, passou em 2017. Pode ser que o Salgueiro passe de fase aqui por conta disso. Se o mercado estivesse oferecendo o menos 0,25 Salgueiro, o handicap 0 Salgueiro, eu entraria. Mas o mercado está oferecendo o menos 0,5, né? A odd que nós encontramos lá na 188bet. Menos 0,5 a 1,80. Eu não pego nada nessa aposta. Eu vou avaliar se realmente o desgaste físico vai pesar para a equipe do Afogados. Se pesar, provavelmente no segundo tempo já temos o menos 0,25 com odd alta para favor do Salgueiro. E aí eu vou fazer minha aposta. Mas por enquanto eu não vou fazer nada. Beleza, galera? E aí, às 20 horas, nós temos um clássico catarinense lá no Campeonato Catarinense, às quartas de final, jogo de volta. O Avaí vai enfrentar a Chapecoense. A Chapecoense venceu por 2-0 o primeiro jogo, né? Eu não esperava esse resultado. Acho que surpreendeu a Chape, porque a Chape estava um pouco mal ali na pré-pandemia, né? E pós-pandemia parece que voltou bem. Não sei se realmente teve muitas mudanças aí, mas eu gosto desse time do Avaí.
Eu acredito que em casa o Avaí possa vencer essa partida. Não sei se vai conseguir se classificar, né? Classificar outra história, porque precisa vencer por 3-0. Mas o Avaí entra com uma motivação muito grande para poder buscar o resultado, enquanto que a Chape vai ali com os 2 gols de vantagem, vai acabar segurando a vantagem, né? Não tem o que fazer, é segurar o resultado, e eu acredito que o Avaí possa vencer essa partida. Mas não vai ser um jogo fácil, né? Não vai ser um jogo de 3-0 Avaí, 2-0 Avaí. Eu vejo um jogo com cenário para 1-0, o que me faz entrar no querer pegar o menos 0,25 e no momento o mercado está oferecendo menos 0,5. Então, menos 0,25 é a minha sugestão de aposta aí, esperar para o live para poder fazer a entrada. E agora, no último jogo da noite, né, às 9h30, nós temos o Santos enfrentando a Ponte Preta. O Peixe vai enfrentar a Macaca. A Macaca também, que assim como o Corinthians surpreendeu nessa reta final aí, conseguiu avançar, né? É um time que estava lutando contra o rebaixamento, mas pós-pandemia foi muito bom, a pandemia foi muito boa para a Ponte Preta, essa parada, essa pausa, principalmente motivacional, né? O time ganhou confiança para poder conseguir bons resultados e vem conseguindo. E agora vai enfrentar o Santos. O Santos que tem a volta do Carlos Sanches, né, para essa partida, um dos seus principais jogadores, que foi expulso na partida contra o Novo Horizontino, está de volta. O Santos vai jogar em casa. Não vai ter o apoio do seu público, mas a gente sabe que tecnicamente o Santos é melhor, né? Então, eu vejo aí uma vitória do Santos, mas as odds estão bem esticadas. Mais uma vez, o mercado... É difícil o mercado entregar valor para a gente. A gente tem que saber disso, né? Por mais que a gente sempre queira fazer aposta e fazer aposta em todos os jogos, mas nem sempre é possível porque o mercado não entrega valor. Então, nós temos aqui o menos 0,75. Eu pego a partir do menos 0,5 essa aposta aqui a favor do Santos. Essa é a minha sugestão de aposta para vocês. Todas as dicas aqui eu passei com odds baseadas na 188bet, se vocês ainda não têm conta. O link para se cadastrar estará na descrição, né? Se cadastre através do link, você vai acessar meu site, pegar o bônus lá, de 100% até R$200, e realizar suas apostas numa boa casa de apostas que oferece boas odds, bons limites, facilidade de depósito, saque e também um bom suporte para você poder tirar todas as suas dúvidas. Beleza? Qualquer dúvida, qualquer coisa que vocês tenham para acrescentar, deixa nos comentários também. E é isso, tamo junto e até o próximo vídeo.